Eu vou fazendo com bicarbonato de sódio e água boricada. Corante, né? Eu vou fazer roxo, daí eu vou misturar vermelho com azul. E esse potinho de vidro, né? Que eu vou misturar a coisa, o bicarbonato de sódio e a água boricada. Ó. E aqui eu tenho duas colheres. Eu não sei qual que é melhor, esse daqui tá um pouco pra trás, né? Eu acho que eu vou usar laranja. Então, pra começar, eu acho que eu vou já colocar o bicarbonato de sódio aqui. Eu tenho que pegar uma colherzinha pequena, mas eu acho que eu vou fazer com essa. Eu vou jogar tudo. E esse daqui eu vou misturar junto com o bicarbonato de sódio. Ó, gente. Coloca, eu vou. Acho que deu, né? Deu, Sá. E daí eu vou misturar um pouquinho. Ó, gente. Não consigo ver, gente. Desse, né, coisa, né, pra já deixar um pouquinho mais consistente. Vai colocando devagarzinho, Sara. É. E mexendo bastante a cola branca. Gente, eu vou colocar por último o corante. Mexe bem pra ela não embolar. Nossa, já tá com um pouco do canto, né? Uhum. É bom de aos pouquinhos, Sara. É que eu coloco bastante, né? Vamos começar. Pra não passar do ponto. Hoje a Sara tá um pouco apressadinha. Mexe com as mãos. Com os pés? Agora eu vou colocar um pouquinho desse. Esse daqui é forte. Só isso já dá o ponto. Ó, gente, quer ver? Tipo, já vai dar o ponto. Você vai colocar o corante já? Não, vou colocar no final. Daí fica mais melhorzinho. Agora tem que mexer bastante, né? Força no bracinho. Vou colocar mais. Se escutarem algum barulho, são os nossos cachorros. Eles são filhotes, eles ficam brincando. Parece que eles estão brigando, né? Acho que agora deu. Ó. Eles estão brincando. Eles estão correndo e brincando. mas a gente nem precisa usar alguma coisa. Acho que ainda não deu ponto, não. É, tá dando a consistência. Força, Sara! Força! Tá dando o braço já. Eu vou tentar com esse braço. Tá quase? Com esse braço eu não consigo. Coloca mais um pouquinho, então. Põe uma colher. Pronto. Acho que esse daqui, mais um pouco desse, acho que já dá, né? Lembra? É você que sabe fazer. Quando começa a dar bolha, quer dizer que já tá quase na consistência, né? Né, mãe? É. Vai colocando mais água boricada. Mais umas gotinhas. Ui.
Acho que agora tá dando. A água purificada foi só pra ser feito com a slime? Não. Foi pra quê? Gente, agora tem que mexer bastante, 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 bastante. Vou colocar mais desse. Vou colocar assim. Eu coloquei demais, eu acho. Gente, olha, tá embolado na colher. Ai, ó. Ó, gente, já tá quase no ponto por causa que eu coloquei esse daqui, né? Agora eu vou misturar. Ó, meu braço já tá ficando forte. De tanto misturar. Vai firme, será que já deu? Já vai dar o ponto. Só que você precisa mexer. Ache as forças aí. Acho que ficou um pouco grande, por isso tá. Tá gente, fraquinho. Gente, eu fiz com a slime, ela era pequenininha, né? Daí eu coloquei só um pouco desse, pronto, já acabou. A slime já ficou pronta e ficou até um pouco dura. Ah, eu fiz um vídeo aí, mas eu acho que eu não vou postar aquele, porque ficou muito longo. E também não deu pra prostar, porque acabou a bateria, daí o coisa, eu não terminei, né, daí acho que eu não vou postar. Vou colocar mais um pouco. Parece que eu coloco água, porque fica mole e depois fica duro. É assim mesmo. Ó, já tá desgrudando um pouco. Ai, meu braço tá doendo. Quer que a mamãe mexa um pouco? Não, eu gosto de mexer. A parte mais legal é fazer slime, né? Uhum. Ó, já tá quase dando ponto. Você continua mexendo pro mesmo ladinho. Pro mesmo ladinho, continua mexendo. Vai que vai dar certo, vai desgrudando. Já tá quase dando ponto. Galera, se vocês já fizeram slime, comentem nos comentários, viu? Se eu tiver ativado, né? Acho que vou colocar um pouquinho desse pra... Agora acho que dá pra... Vai dar. Ai, gente, já tá quase no ponto. Agora tem que desgrudar do ponto pra ficar... Ainda tá... Um pouco mole, né? Um pouco não, tá bem mole. Agora eu coloquei bastante. Vai, Sarinha. Viu? A mãe fala que você precisa comer mais arroz e feijão. Faltando força nesse bracinho. É. A Sarah tá um pouco gripadinha. É. Acho que ela tá um pouco fraca. Gente, quando eu fico gripada, eu não gosto de comer muito. Daí por isso que eu fico fraca. Acho que tá desgrudando. Acho que agora vai dar certo. Ó, gente. Tem que ter força, viu? Acho que deu. Tá passando do ponto já. Agora eu vou misturar um pouco, né? Pega com a mão agora. Tá. Vou enrugar minha mão. Tá frio aqui. Nossa cidade tá muito frio hoje. É. Acho que, Sara, não sei, mas tô achando que ficou um pouco estranha a tua slime hoje. Acho que não ficou como os outros dias. Será que vai dar certo? Será? Será? Tá um pouco emboladinha.
que será que deu errado? Não sei, eu coloquei igual dos outros. E corante que faz as coisas ficar boa? Não será? Comenta aí se você conhece bastante de slime, daí comenta aí se é isso. Porque eu não sei. Eu tô tirando aqui do lado pra... Tira e tira a tigela da mãe, senão daqui a pouco... Trim, trim, trim no chão. Põe em cima da mesa, tira da tigela. Consigo. Vou deixar aquele resto ali pra tirar daqui a pouco. Mistura as coisas? Oi? Vai misturar as coisas? Daqui a pouco, quando tiver melhor a slime, né? Parece até que você tá fazendo um pão. Acho que eu vou ter por fazer um pão, hein, Sarinha? Eita. Eita, gente, tá grudento. Ó. Tá com bastante teia também. Ó. Coloca a corante pra ver se ela fica mais molinha. Molinho? É, porque ela tá ficando um pouco seca. É que eu vou tentar fazer daí... Eu vou colocar pro final, né? Eu vou misturar até não grudar mais. Ai, gente. É, eu acho que agora deu, ela grudou da mão. Já tô fazendo os estralinhos. Uhum. Você conseguiu sarar. Não, gente, toda minha vida eu fiz slime, então eu sei, né? Essa não ficou tão molinha pra fazer a bolha, né? Mas deixa eu tentar fazer a bolha. Não dá. Ah, gente, tá boa essa slime. Ficou bom, né? E agora, será que vai dar certo a cor? Será que vai ficar roxo essas duas cores? Ah, eu gostei assim, mas sem cor. Então pega só um pedaço pra pôr cor. Ah, ficou muito bom, gente. Acho que eu não vou colocar cor, gente. Porque eu gostei assim, branco. Sabe? Ai, gente, tem cola no meu cabelo? Não? Tá. Agora eu vou desgrudar tudo na minha mão, aqui, né, dentro do dedo, e eu vou brincar bastante com slime. Porque toda vez que eu faço slime, eu brinco um monte. Ó, gente. Eu não gostei, acho meio... Ai, não deu. Caiu no chão. Não tem problema. Ó. Barulhos satisfatórios. ASMR. Vamos ver se consigo fazer. Boa, gente. Então, gente, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho das notificações, compartilhe esse vídeo para os seus amigos, para os seus avós, para sua mãe, para seu pai, que eles vão assistir com vocês. Então, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. E, gente, é muito legal fazer slime, então faz aí na casa de vocês, viu? Ó, ai que delícia. Tchau!